Meu amigo. Olha a qualidade desta intro, galera. Bom, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez para trazer esse clássico para vocês, Vagrant Story. É um jogo retrô de PlayStation 1, como vocês podem ver. Eu tô querendo trazer esse jogo pro canal faz um ano, só que eu fiquei com preguiça de baixar e configurar o pipi-tchutchuzinho pra gente jogar, né? Eu espero que vocês curtam, eu nunca zerei esse jogo. Eu joguei esse jogo apenas uma vez na minha vida. Eu não sei nada da história. Eu era um semi-analfabeto como todo brasileirinho dos anos 2000. Eu não sabia inglês. E vamos lá. Vamos pular a intro de novo aqui, que começou de novo a abertura. Aí, simbora. Eu vou estar traduzindo para vocês o máximo que eu conseguir. Mas é provável que não seja tão difícil assim de traduzir. Mansão do Duque Bartorba, Greylands, 2h32 da manhã. Vocês vão notar uma semelhança gráfica desse jogo com Final Fantasy XII, Zodiac Age. Os mais atentos vão notar. Esse jogo lançou no final do PlayStation 1, e ele disputou com jogos de PlayStation 2, por conta da qualidade gráfica, enredo e gameplay dele, que é muito legal. Ele é bem difícil comparado com outros RPGs. Encontrou Sidney. Ainda não, senhor. Apague o fogo ou vamos perder a mansão. E tudo será perdido. E tudo será por nada. Divida os cavaleiros em dois grupos. Um apaga as chamas, o outro extermina o traidor. Os traidores. Ok. Muito bem, senhor, pra já. Ah, comentem aí se vocês querem que eu traga mais jogos retrô pro canal, que eu trago. Aonde você está, Sidney? Nosso protagonista. Eu não sei nada da história do jogo, tá? Se alguém souber sobre a história do jogo e quiser falar nos comentários, pode falar. Mostre a eles com quem eles estão lidando. Taque fogo nas câmaras e mate os reféns. Sim. Caramba. Maluco, você é mau, hein? Crueldade. Mas que burrice matar os reféns, né? Você pode usar como moeda de troca. Por que você mataria a sua garantia de sair vivo? Não temos tempo. Vamos acabar com isso antes que as lâminas cheguem. O que seriam as lâminas? Os blades? Ok. Ele falou uma parada que não deu tempo ali. Quem está aí? Eles vão descobrir meu personagem agora. Lá vamos nós. Maluco? Opa, já tô jogando? Opa. Dá pra mirar nas partes do corpo dos personagens, galera. Que eu saiba, você pode desabilitar um braço, uma perna. Ah, eu acho.
Vamos tentar desabilitar a perna desse cara aqui. Ah, menos 50% de movimento. Como vocês podem ver. Esse cara não pode andar agora. Ou ele anda menos 50, né, no caso. Vamos lá. Menos 50. Ah lá, lentão. Cara, esse jogo é bom demais. Cabeça. Toma. Meros bandidos. Meros criminosos. Ele conta também com gameplay, com exploração, e resolução de alguns quebra-cabeças. Eu diria que simples, mas que fazem diferença na jogabilidade. E uma boa variedade de armas também, você não fica preso a uma classe em específico. Esse jogo é bom demais, galera. Vocês vão se surpreender com ele. Eu não sei como que eu não trouxe esse jogo pro canal. Bom, você encontrou. Não adianta. Não tem nada como aquilo aqui em lugar nenhum. Continue procurando, maldito. Eu tô te falando, Sidney. Os cavaleiros já estão quase aqui. Pare de chorar. Você chegou até aqui pra sair de mãos abanando? Agora procure. Ó. Cara, esse começo tá muito legal. Parece um jogo de ladrão, né? Maldito seja o Duque. Aonde ele escondeu aquilo? Tenho certeza que o Duque realmente tem aquilo. A maldita coisa existe? Eita. Movimento de cabelos. Você duvida de mim, Harden? Você duvida do meu poder? Perdoe-me, eu não tive a intenção. Mas, Sidney, se ficarmos mais um pouco, não vamos conseguir fugir. Tudo bem, então. Traga o garoto e venha comigo. Caramba, cara. E diálogos fodas. Não se mova, Sidney. Ah lá? Crossbow? Eu tenho um crossbow apontado para o seu coração. Maluco? Agora vire-se devagar. Você não é um cavaleiro, não é? Amarre suas pernas com essa corda. Ah, um corredor de riscos. Um cão do guarda... Um cãozinho de guarda real. Um risk breaker. Corredor de riscos. O que seria? A tradução tá correta? Acho que seria corredor de riscos, né? Ou um quebra-riscos, sei lá. Você não me ouviu. Amarre-se agora. Essa é uma reviravolta dos eventos. Uma infeliz reviravolta nos eventos. Maluco. Atirou no cara. Eita, Sidney. O cara tá vivo. Eu sou o que você quer. Maluco, o cara tá vivo. Hardy, vá rápido. Vá para Lia Monde. Maluco, show de atuação. Você, pare. Eita, vou ter que brigar com o maluco?
O que está acontecendo aqui? Você deveria ter morrido. Volte para o túmulo das... O quê? Volte para o túmulo das contas de fadas do seu pai. Não entendi. Não deu tempo de ler. Passou muito rápido. Você... Ah, me deu um belo arranhão. Mostre um pouquinho de respeito por um conto de fadas quebra-riscos. Que porra é essa? Conto de fadas? De toque? Que diabo de toque? Maluco! Um dragão! É, virou conto de fada mesmo. Tem até dragão. Caramba, olha a boca dele, é um triângulo. Meu, minhas desculpas. Eu não tenho tempo para brincar com você. Eu vou brincar com o dragão, então. Caramba! O dragão já tá todo bambeado já, galera. Nossa senhora, eu tô fudido. Fire Breath, baforada. Ai! Caramba, ele acerta... O dragão consegue acertar todas as patas do... Todas as partes do meu corpo, galera. De novo. Nossa senhora, eu vou acertar a cabeça dele. Ah, deu bastante dano. Toma. Morreu? O quê? Ok. Ah, se algumas texturas ficarem bugadas, né? É coisa do emulador, foi mal. Mas pelo que parece, tá tudo muito bonito por enquanto, né? Bonito nos conformes. Lia Monde. Vagrant Story. Caramba, era só um tutorialzinho, era só uma intro. Ótima intro, por sinal. Muito boa. O corpo é nada mais do que um receptáculo para a alma. Uma marionete que pode vincular a alma... Que pode dobrar a alma do tirano. O corpo não é eterno, precisa se alimentar da carne dos outros. Desde que ele retorne à poeira de onde ele veio... para que a alma... eu não consigo traduzir o final. Para que então a alma engane, despiste e assassine o homem. Não entendi. Posso ter traduzido errado. Mas basicamente é... Todo mundo morre, né? A alma é só uma maneira da gente enganar as pessoas. Nos enganar. Então, os cavaleiros que vieram não eram homens do rei, mas do cardeal... Os Cavaleiros da Cruz liderados por Guildenstern, milord.
as lâminas carmesins em serviço direto ao cardeal. Ok. Esse é o tal do duque que foi atacado, né? Guildenstern liderou seus homens para Liamonde na perseguição contra Sidney. Eu entendo. Mande um dos seus homens em uma dessas armaduras de homens sagrados. Coloque fogo na mansão. O quê? Fogo, meu senhor? O tolo Sidney usou o seu Wyvern. Não podemos ter testemunhas dizendo para o mundo. Agora podemos? Caramba, ninguém pode saber que aquele cara usou o dragão? Mas os reféns? Sua família? Irrelevante. Queime. Queime até o chão. Caramba! Deu até trovoada no fundo, maluco. Cinema. Mas, enquanto ao parlamento? O VPK, os Cavaleiros da Paz de Valendia, formaram um esquadrão para lidar com os criminosos. O quebra-riscos, aqueles tolos que se metem em tudo. Sua vontade, milorde. Liamonde é sua. Não deixe ninguém fora da, sair da cidade. Você pode lidar com Sidney e com as lâminas lá. Eu vou parar de falar lâminas, eu vou falar blades, tá? Os blades, né? E o parlamento? Eu vou lidar com aqueles cães de guarda. Eles não vão arrumar mais problema pra você. E o jovem Lord Joshua? Olha, cinema. Ele é minha luz, minha alma. Se algo acontecer com ele... Como desejar, milord? Joshua é o menininho que tá ali atrás, provavelmente. Aquele... É, o menininho. Caramba, mano, esse jogo é muito bonito. Eu estou destinado a apodrecer aqui. Ah, droga. Não consegui ler tudo. Passou muito rápido. Mas ele falou alguma coisa de estar destinado a apodrecer, observando tudo ruim em volta dele. Alguma coisa assim. Liamonde é uma velha cidade com uma história de mais de 2000 anos. As muralhas delas venceram muitas batalhas. Viram muitas batalhas. Elas são fortes e poderosas. Eles são é o forte mais poderoso de Valendia e... Assim como o sol gira pelo céu, a beleza dessas cores super... Ai, carai. A grande catedral que fica no centro da cidade é um símbolo de Liamonde, do espírito da cidade. E a terra sagrada do devoto... dos padres, no caso, né? Ela era uma comunidade que prosperava com mais de 5 mil pessoas, blá, blá, blá. É só um... glimpse do que é esse tal lugar, né? Beleza. Então parece que tem uma treta envolvendo a igreja e essas pessoas. Bom. Os dois sentinelas estão mortos. Assassinados. Hã? Esse é o único caminho, não é? Tem uma coisa prevenindo a entrada pra baixo do chão. E pelo mar? Não. Corais a... Tem redemoinhos e... Corais que sobem durante o terremoto. Não tem como passar, é muito perigoso. Você sabe que mandamos agentes lá dentro, não é? Pensando que aquelas ruínas fossem o Müllerkern. A base do Müllerkern. Ninguém retornou. Não por conta desses redemoinhos, eu imagino.
Com certeza. Foram homens que mataram eles. Como vai lá embaixo? Venha e desça. Veja por si própria. De acordo com os sobreviventes, nosso camarada... foi pra Liamond... Nosso camarada agente foi pra Liamond antes do amanhecer. É claro, o relatório é vago e não pode negar a possibilidade de coisas erradas. E ainda assim, só tem um caminho para se infiltrar em Liamond. É, pelas catacumbas aqui, né? O que é isso? É o que eu estou tentando descobrir. Parece muito bem fortificado para uma simples cela. Liamond... Ah, os vinhedos de Liamond já foram os melhores de Valendia. Quer dizer, parecia muito fortificado por uma cela de vinhos, né? Já que eles acabaram com a produção, os vinhos remanescentes são vendidos de maneira muito... São vendidos por um preço muito caro. Eita. Eu vou achar uma maneira. Se eu encontrar alguns, considere-se em seus. Ok. Planeje aí sozinho. Eu sou um agente sem experiência de combate. Um agente sem experiência de combate seria só um atraso. Caramba, jogou na cara da mulher. Caramba, ela não falou nada. Me diga o que você sabe sobre Mullerkamp e esse cara chamado Sidney. Sidney Lostarot, líder do culto religioso de Mullerkamp. O nome dele real e a idade é desconhecida. Um de muitos auto-intitulados profetas do Apocalipse. Então, por que um culto de missionários cometeria tal crime? Eu não sei o que o cardeal pensa. Cardeal, né? Mas os VKP acreditam que ele não é um profeta. De fato, ele está em uma aliança sombria com o Duque Bardobar, que controla o parlamento por trás das cortinas. Esse culto é só uma fachada. Talvez esse incidente seja um sinal de alguma briga entre os dois. Com certeza uma briga entre os dois, levar a criança. Ou meramente outro plano de caça às bruxas do cardeal. Existem muitos auto-intitulados profetas nessas terras nos dias de hoje. Mas Sidney é... diferente. As profecias dele parecem verdadeiras. E aqueles que ficam impressionados pela maneira que ele fala as revelações dele... eles dizem que parecem baladas, como poesia. Todos dizem a mesma coisa. Ele é um milagre. De qualquer maneira, ele tem um poder estranho. Ele pode adivinhar o passado daqueles que ele encontra. Ele pode até mesmo ler os corações. Eles dizem que o carisma dele é o que faz os seguidores dele oferecerem ambos corpo e alma para ele. Parece que você também se impressionou por ele. Agente Riot, se eu não retornar amanhã, informe o quartel-general. Vá com Deus. Maluco? Rapaz, isso tá interessante. Essa história tá interessante. A loira. Nós mandamos um homem para monitorar a mina abandonada que leva ali a Mounder. Todos eles foram encontrados mortos. E na entrada, outros corpos foram encontrados. Dois cavaleiros do... Pulou muito rápido. Nossos homens foram assassinados com espadas, mas os cavaleiros tinham feridas que mostravam que tinham sido mortos por suas próprias mãos. Caramba. Ao presente, levamos os corpos em custódia e estamos observando eles.
Os caras estão fazendo autópsia pra ver como que os caras morreram. Mortos pelas próprias mãos deles. Ah, vinho antigo. Cara, esse jogo tem uma intro muito grande, né? Pra um jogo de PlayStation 1. Ninguém será enterrado vivo, obrigado. Se ficar parado, vai ser enterrado, maluco. Um poder estranho, de fato. Aê! Começou o joguinho, galera. Começou o joguinho de verdade, né? Porque antes não tinha... Antes era só tutorial, né? Bom, como vocês podem ver ali em cima, tem HP e MP, né? Eu ainda não tenho nenhuma habilidade pra usar MP. Deixa eu ver se eu tenho... Ó, fandango, cimitarra. Tenho... Não tenho muito item pra usar aqui. Depois eu vejo essas coisas aqui. Bom, dá pra pular, dá pra sacar a espada no Battle Mode. Acredito que no modo de batalha não dê pra interagir com itens, né? Por enquanto não tem nenhum item pra gente usar, não. Aqui é pra salvar, provavelmente, não é? Ou pra encher a vida, tipo um checkpoint. Aqui não dá pra destruir nada, por enquanto. Aqui tem item, não tem? Tovarish Machado. É um machado com uma mace. Buckler, escudo. Leather Gloves, luva de... couro. Erva que cura vida. E é uma cura 100, a outra cura 50. Mas ele precisa se concentrar. Vamos vir aqui. Itens. Equip. Cara, escudo. Buckler. Vai lá. Eu vou colocar o machado que a gente pegou. Quero ver, fiquei curioso. Bandagem no braço. Pronto, coloca uma leather glove aqui. Acho que não tem mais item aqui pra gente pegar. É tudo bandagem aqui. Vamos lá. Por que que o jogo me deixa já pegar um machado desse no começo? Qual que é a diferença do machado pra espada? Deixa eu ver aqui. Qual que é a diferença do machado pra espada, hein? Agilidade diminui, mas a força aumenta em 1. Não, pera aí. 96, 110, 109... Uai. Estranho. Não. O machado é ruim, pô. O machado é ruim, galera. Agora que eu vi. Machado me tira bônus, aparentemente, de afinidade ali. Opa. Morceguinho. Toma. Morreu. Dá pra interagir com objetos no cenário. Ok. Não tem nada aqui. Beleza. Opa. Eita, maluco. Eletricista. Bom, conseguiu abrir? Não adianta. Nem sequer arranhou. O que é isso? Não tava trancada um momento atrás, tava? Nenhuma chave tranca essa porta. Deve ser obra de um grimório. Bom, quem trancou então? Será que tem alguém lá dentro? Não sei, cara. Não tenho ideia. Se trancado lá dentro, ele ficaria longe dos outros. E aonde estão aqueles batedores, cara? Eles não retornaram. Não dá tempo de ficar por aí. Mantenha os olhos abertos, irmão. Agora vamos. Vamos dar... Vem aqui dar uma olhada nisso. O que é aquilo? Um grimório? Ok.
A porta tá trancada. Legal que o jogo já fala que tá trancada, né? Trancada com símbolo de chamo não sei o quê. Chamomile. Legal que o jogo já fala que tá trancada na cinemática e ela realmente está trancadinha ali. A gente não precisa tocar e dar uma olhada. Esse jogo é um RPG bem adulto, né? Ele toca em temas complexos. Isso também deve ser obra de um grimório. Pelos deuses. Eu ouvi falar sobre isso, mas isso aqui... e um Wyrm, um dragão, foi visto na mansão do Duque. Bom, se tem mágica, dragões com certeza não estão atrás. Eu me preocupo com Guildenstern e com os outros. Ah, eles vão ficar bem. Pense nisso. Nós temos testemunhado milagres como esses em Liamonde. Bem na porta de Liamonde. E o que será que tem além disso? Nós usamos o Naivete como um brasão, irmão. Com certeza o mestre sabe desse grimório. Pode até mesmo estar usando coisas das trevas. Quer dizer, talvez só estejamos no escuro aqui. E ainda assim nossas ordens são para pegar aqueles canalhas do Mühlenkamp. Esses caras são da igreja, aparentemente. E procurar o milagre de Liamonde. Isso é só um rumor, mas eu ouvi que Guildenstern está trabalhando com mágica também. Ah, besteira. Somos servos do Senhor. Nenhum cavaleiro de verdade da cruz mexeria com as artes das trevas. É só um rumor, irmão. Mas se Sidney está trabalhando de verdade com coisas do diabo, assim como eles dizem que está... Eu diria que combateremos fogo com fogo. Eu digo, deixe que o Senhor seja o nosso escudo. Você é sempre o garotinho da igreja, né? O único escudo que eu vejo aqui é o que está cobrindo os seus olhos. Caramba, eles estão brigando por ideologia, maluco. Que coisa mais avançada. Herege ou não, eu acredito no que eu posso ver. E agora eu estou vendo feitiçaria. Porcos criariam asas quando pessoas como nós usássemos mágica, meu amigo. É, mas com um grimório, sua velocidade poderia vencer a minha astúcia de falcão, se acreditássemos nessas coisas. Com grimório, você diria. Dá até pra fazer pedra flutuar como nuvem? Eita! Uma criança aqui. Ei, me viu. Pera, esses caras são meus inimigos? Perna. Eita, não funcionou. Toma. Eles estão pulando. Não dá pra danificar a perna aqui, não? Vamos ver. Caramba, eles têm. Parece que eles têm armadura, cara. Cabeça. Quer dizer, pegou no braço, a merda. Vamos lá, cabeça. Me bateu. Cabeça do outro aqui. Acho que esse aqui morreu. Pô, morreu. Toma, 40. Mais. Vai morrer também. Toma, doido. Ok. Ah, não teve nenhum. Pam, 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 pam. Só terminou a batalha rapidinho. Esses caras não pareciam meus inimigos. Eu não sei porque eu tive que matá-los, né? O jogo não me deu escolha. O jogo botou inimigos na minha frente, eu tive que matá-los.
Ou será que eu podia ter corrido dos caras, eles, né? O que temos aqui? Remove. Ah, temos coisas aqui, ó. Ou não temos nada no container? Não temos nada no container. Ó, dá pra salvar aqui? Legal, vou salvar no meu memory card. Eita, tem um save corrompido aqui. Saudades PlayStation 1, cara. Você tinha que comprar um memory card pra salvar o jogo. Acho que é por isso que a maioria dos brasileiros não jogava RPG antigamente, né? Não tinha dinheiro pra comprar memory card. Pelo menos eu só fui ter memory card um ano depois que eu ganhei meu PlayStation 1 da minha mãe. Eu sequer sabia que eu precisava de um memory card. A informação era muito escassa antigamente. Eu não vim de uma família de pessoas que tinha condições financeiras pra saber do que precisava. Pera, é pra vir pra cá? Por onde eu vim? Eu vim... O personagem veio por baixo. Tem um caminho cá pra cima, peraí. Ó, meu personagem... Ah, não, não tem caminho pra cá, não. Tô viajando, tô viajando. É pra cá o caminho. O jogo não tem música, ou a impressão minha. Pode ser que esteja muito baixo, mas acho que não tem música, não. Comentem aí se você... Ai, caralho, morcego. Maluco? Toma. Eita. Toma, cachorro. Ah, eu aceito dicas, galera. Qual a melhor arma? Quais são os melhores itens? Quem quiser aí dar dicas nos comentários... É só dar dicas aí, que eu aceito as dicas de vocês aí. Aqui não tem arrogância não, irmão. E a gente aceita a dica dos parceiros. Dá pra fazer... Dá pra quebrar nenhuma caixa, não? Não dá, não. É, parece que só tem caminho pra lá pra cima, né? Eu vim por aqui, só tem caminho pra cá. Eita! Que? Uma armadilha? Você tá louco? Já vou ser obrigado a usar item aqui. Deixa eu ver, eu tomei 50 de dano. Perdi 50 de vida aqui, vamos lá. Isso aqui no combate tem essa animação? Caramba, hein? Se tiver essa animação no combate, eu vou apanhar bastante. Lá vem os cães de guarda do parlamento. Vocês, voltem e silenciem esse essa barulheira. Parlamento? Cães de guarda, senhor? Um agente da VKP. Vocês podem seguir ordens, não podem? A VKP é sua inimiga. Agora vá. Senhor. Eita. Caralho. O cara do nada, o Sidney. Ô, filha da puta. Vai tomar na cabeça. Vou bater na perna, vai. Ah, tem uma porcentagem, não tem, ó. 30%. 26, 27, corpo. 93, 83. Cara, de miss. Cabeça. Toma. Vou bater só na cabeça, só. Ele tem armadura, o inimigo, né? Ah, morreu. Corno. Tem que pular aqui, né? Não, pera aí. Tem que destruir uma caixa. Pronto, agora sim.
Não, carai. Ah, tem mais um cara aqui, olha isso. Filho da mãe. Desgraça. Ah, deixa eu ver aqui. Nossa, 80. Você tá louco? Ah lá. Ah, entendi, galera, a mecânica. Ó, vamos lá. Se eu der mais de 44 de dano na perna, eu dou slow. Se eu der mais de 44 na cabeça, eu dou um debuff. Se eu der mais de 47 no braço, é outro. Ah lá. Ah, morreu. Ele morreu antes. Mas aparentemente, se o dano ultrapassar, tem a chance de acerto e tem a vida daquela parte do corpo. Se o dano ultrapassar, ela sofre um efeito, aparentemente. O da perna a gente já sabe que é deixar os outros lento, né? De novo, não. Esse é um grandão. Caramba, mudou. Desabou tudo. Eu não sinto bem-vindo aqui. É, é doido. Vem, morcego. Vem, Batman. Rapaz, tem um lobo aqui. Toma. Caramba, lobo. Aí, tá morto. Lobo não queria morrer, não. Tem um caminho aqui, ó. Vamos ver. Nossa, a porta foi trancada e eu tô preso com os animais aqui dentro. Eu acho que se eu subir aqui, o lobo não me ataca, né? Em cima da mesa. Caramba! Ó! Se eu subir aqui, o lobo tem dificuldade de me atacar. Ah, não sabia disso, não. A porta abriu. O que você tem aqui? O que tem aqui em jogo? Tem nada aqui, não? Olha! Um crossbow. Uma luva reforçada. Cura. Legal. Deixa eu ver. A parada que eu peguei restaura uma coisa chamada concentration. Vamos trocar de arma? Quero muito ver o que essa arma faz aqui. Cadê? Ué, como é que equipa essa merda? Não, carai. Estranho. Esqueci como é que equipa. Item. Como é que equipa isso aqui? Não dá pra equipar aqui onde eu tô, não? É, parece que aqui não tem como equipar, não. Aqui onde eu estou não dá pra equipar. Ah, agora dá pra equipar. Ah, vamos lá. Ah, não dá, não. Acho que nessa sala não dá. Deve ser naquelas salas onde tem save point, provavelmente. A opção equip não apareceu ali na hora de equipar o item. Filho da puta! Morre, cachorro. Vamos ver aqui, ó. Ah, agora dá, galera.
Aqui, ó. Eu sou burro, mano. Equip. Pronto, olha só. Vamos equipar um crossbow. Tô curioso agora. Vamos vir aqui. Leather gloves. Pronto. Reinforced gloves. Pronto. Uma luva boa aqui. Bandana. Eu não tenho outra coisa pra usar. É um crossbow de verdade? É um crossbow de verdade, olha isso. 53 de dano. Cara, isso é mais dano do que o... A espada? Caramba! Não dá pra subir aqui. Provavelmente tem que pegar essa caixa aqui. Essa caixa aqui, desgraça. Aí. Aí, fácil. Easy. Bom, eu não sei o que vai ter do outro lado. Eu vou me curar. Deixa eu ver. Vera Rot. Quero curar. Não tem como escolher a parte do corpo, não? O que seria Risk? Ah, isso aqui é outra parada. Acho que eu tô ligado o que é isso aqui. Esse Risk acho que é a minha chance de tomar crítico, aparentemente. Pode ser que sim. Vamos curar aqui. Nosso HP. Eu não sei o que vai ter aqui pra frente, então vamos lá. Pronto, enchi a vida inteira, vamos lá. Morcego. Olha só, cara, que foda. Lobo lá embaixo. Toma, cachorro. Você não vai me matar não, cachorro nojento. Caramba. Maluco. Ai, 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 ai. Sabe o que que eu acho que é o Risk? Conforme a luta vai durando muito tempo, pelo que eu tô vendo aqui, eu provavelmente vou tendo que ativar e desativar alguma mecânica que o jogo tem. Esse Risk provavelmente é essa mecânica. Parece que tem alguma coisa ali pra gente acertar, não parece? Deixa eu ver um negócio. Dá pra subir aqui? Vamos ver aqui. Ô, carai. Vamos ver. Olha. Pera aí. Pera aí, pera aí, pera aí. A pedra é indestrutível. Se a pedra é indestrutível... Tem alguma coisa aqui, galera. Não sei se vocês conseguem ver ali em cima o... O alvo aqui em cima. Deixa eu ver aqui. Tá falando que a pedra é indestrutível. Eu posso atirar em uma delas, mas e aí? Eu acho que eu tenho que destruir uma delas, não adianta. Pronto. Ah, é. Era pra destruir uma delas. Era meio óbvio isso. Eu acho que é aqui, ó. Vamos ver aqui. Olha só. Puxar a alavanca. Ah, a porta tava fechada, mano. Eu nem sabia que isso aqui era um puzzle. Caramba. Consegui. Ah, meu olho.
Meu personagem era pai? Aquele fantasma que ele viu era da criança? Caramba, maluco, não tem um segundo de paz aqui. Bizarro, mano. O cara tem flashbacks com a família. Nem um pouco bem da cabeça. Ah, deixa eu ver aqui. Vamos ter que destruir uma caixa, né? Primeiro deixa eu ver um negócio aqui. Ô, carai. Tá, aqui tá, parece que tá normal. Vamos ter que quebrar uma ou duas caixas aqui pra poder subir naquela direção ali. Acho que uma caixa só. E aí vai pegando as caixas aos poucos, né? Vamos lá. Por enquanto tá fácil, hein? Nenhum puzzle complicado por enquanto. Ok, vamos lá. Itens. Poção de cura, que cura todo o HP. E bulbo que restaura 100 de força. Quer dizer, restaura 100 de HP. Ó. Ok. Como é que eu salvo? Aqui. Vamos lá. Salva por cima mesmo. Não se esqueçam de curtir o vídeo, comentar, se vocês estiverem assistindo até aqui. Eu pretendo trazer alguns jogos retrô pro canal aí. Até o Play 2 eu prometo trazer, tá? Eu não sou muito de ficar jogando muitos jogos antigos. Mas eu prometo trazer pelo menos alguns aí. Meu amigo. Nossa senhora, o range dele. Bicho me deu um dano absurdo. Meu amigo, como que enfrenta um bicho desse? Não, morri. Ok, game over. Eu mereço mesmo. Vamos lá. E olha que eu fui full HP, né? O bicho só me deu duas porradas. É o seguinte, eu acho que é pra bater nos braços ou na cabeça, né? Vamos tentar bater no braço que tá com o martelo na mão, sei lá. Nossa senhora. Opa, pera aí. Quando ele fica vermelho, parece que ele toma mais dano.
se curar aqui com item. Vamos tentar ficar acertando a cabeça dele toda hora. Oi! Caramba! Eita, que deu miss! Deu miss de novo! Eu tô com medo de tomar 100 de dano. Eu acho que eu vou usar isso aqui pra curar toda a minha vida. Vamos lá. Se eu tomar 100 de dano, eu morro. Se eu tivesse tomado 100 de dano ali, né? Eu acho que eu não vou descer daqui não, cara. Vou ficar aqui em cima. Ah, mano. Ai, caralho. Toma. Morreu. Caramba. Parabéns. Morremos uma vez. Normal. Ah. Qual bônus? MP, cara. Olha o que a gente ganhou aqui. Um grimório que tem um feitiço de degenerar. Ah, isso aqui abre a porta. Um grimório que tem um feitiço cura. Beleza, peguei três coisas úteis aqui. Eu achei legal a luta com esse Minotauro, hein? Não é das piores, não. Eu só não entendi ainda direito a mecânica dos golpes na cabeça. É, por exemplo... Tem mais chance de crítico se eu mirar na cabeça? Eu preciso estudar isso melhor. Vamos curar a nossa vidinha aqui. Pra nós não morrer. Sobe. Sobe, cara. Mas a gente até que se saiu bem pra um primeiro chefe, né? Abre a porta, carai. Alá? Sidney. Então esse é o quebra-riscos. A maioria dos homens aceitariam a verdade que eles são ovelhas governadas pelo medo. Mas você é diferente. Sempre calmo, desapegado, como e pronto para entrar na ação. De fato, é quase como se... Se você não tivesse alma... Caramba! Como você faz isso? Corpo e alma são um só. E ainda assim o seu está separado, como uma criança separada do seu conto de fadas de cavaleiro. Aonde está sua alma? Quebra risco. Esse é o treinamento da VKP? Ou você vê algo... Viu algo que fez você fechar a sua alma para sempre? Me mostre a sua alma. Ele vai ver meu passado. Ele tinha uma esposa, um bebezinho, um garotinho. Ah lá, beijou na boca da mulher.
Eita! Caramba! Maluco! Cara, então foi isso que aconteceu, cara. Coisa horrível. Você matou sua espada, sua esposa e seu filho. Eles foram mortos por cavaleiros. Por chacais. Errado. Você falhou em proteger sua esposa e seu filho. Você falhou no seu dever como um cavaleiro, como um marido e como um pai. Você matou eles. Sidney! Tente me pegar, Ashley Riot. Olhe lá, olhe pra fora de você mesmo e encontre a verdade. Qual o seu jogo? Pardon. Ashley! Merlose! Que nome estranho. Não se preocupe comigo. Pegue eles, Riot. A cidade das sombras vai perdoar seus pecados, meu filho. E chame adiante o poder que está dentro de você, mesmo agora. Esse é o meu jogo. Eu corro. Você dá uma corrida. Eu sou a lebre e você o caçador. Mas essa lebre deixou algumas armadilhas. E eu estou esperando por você, quebra-riscos. Pare, Sidney! Caramba, eu tô preso. Droga. What the? Ashley recuperou uma habilidade de batalha da sua memória suprimida. Ah, o que está acontecendo? Meu Deus, esse jogo é uma obra de arte. Eu estou esperando por você, Ashley Riot. Meu Deus do céu, nunca vi nada tão bom assim. Quer dizer, já vi uns jogos bons, né? Mas esse jogo... Esse jogo é outro nível. Ah, vamos lá. Pelta. Eu acho que eu já posso trocar a minha, né? Habilidade de batalha. Olha esse aqui. Chain Abilities. Dá pra melhorar os meus ataques. Gain Life. Heavy. Ah, entendi. Entendi. Deixa eu trocar as armas primeiro. Depois eu uso esse daqui. Caramba, muito foda, cara. Jogo maravilhoso. Pera aí. O que é setup? Ah, tá. Dá pra mudar o nome da arma. Tudo bem. Vamos voltar a usar armas aqui normais, tipo machado. Ah, o Tovarish dá mais dano em morto-vivo, aparentemente. Vou equipar, vai. Nunca se sabe o que vai aparecer aqui. Vamos lá. O Pelta é um escudo que tira o PP, mas ele dá mais DP, que é defesa. Então eu vou usar. Reinforce, bandana. Eu não tenho mais nada que eu possa usar aqui. Seja melhor do que o que eu tô usando aqui. Vamos vazar. E as habilidades de batalha são essas aqui. Heavy Shot, que dá um porradão forte. Vou colocar essa daqui. Vamos colocar essas três. Peraí. Pronto. Coloca as três. Tem habilidade defensiva também. Pera aí. Beleza. Eu nem sei como que eu vou usar essas habilidades, né? Acho que na hora do combate eu vou ter uma opção de usar a habilidade, provavelmente. Ó,
Ok. E sair daqui. Caraca, maluco. Que jogo bom. Ai, tem um cavaleiro aqui. E aí, maluco? Oh. Ah, é um boneco? Ah, é pra eu testar minhas habilidades, é? Ok. Ah, dá pra ver ele em primeira pessoa também. Aí, vamos lá. Parece que é quando o Ashley dá um ataque regular. A la fast. Too fast. Tem que ser na hora certa. Ah lá. Nossa, cara, descobri. Agora eu descobri. Nossa senhora. GG, maluco. Excelente. Então se a gente timar o tempo certo do Ashley, ele dá um chain ability. Interessante. Deixa eu só ver aqui as habilidades. Deixa eu ver. Gain life. Isso aqui eu ganho vida quando eu apanho. Mas eu tenho que usar isso aqui quando eu tô batendo. Deixa eu ver. Heavy shot é quando eu tô batendo. Peraí. Essa daqui tem a durabilidade da... Eu vou testar esse gain life. Vamos ver se eu consigo usar o gain life aqui no momento certo. Vamos ver. Muito foda. Maluco, perfeito. Muito massa, galera. Se eu acertar o time certinho, ele dá um dano bizarro de forte. E tem as habilidades de defesa também, que eu posso equipar aqui, né? Que são pra você timar na hora que você tá apanhando. Ward, Reflect, Impact, Guard. Cara, esse jogo é maravilhoso. Galera, é o seguinte, eu vou estar encerrando por aqui. Obrigado por terem assistido. Esse foi o primeiro episódio de Vagrant Story. Eu pretendo trazer muito mais desse jogo. Espero que vocês tenham curtido. É um clássico, né? Não é todo mundo que curte jogo retrô. Eu sou apaixonado. Eu só fiquei... Só demorei a trazer esse jogo pro canal porque tinha outras prioridades, né? Mas se preparem aí porque eu vou estar trazendo mais jogo retrô aí. E eu vou estar tacando uns episódios de surpresa aí de outros jogos aleatórios, de outros consoles aí. Então fiquem ligados aí, mano. Vai que brota um Army Man, né? Um joguinho do soldadinho de brinquedo lá, de Nintendo 64. Ou então vai que dropa um Rogue Galaxy de Play 2 aí, um RPGzão foda. Obrigado por terem assistido aí. Comentem aí. Fui!